Karina, bem-vinda de volta! Você fez muita falta. O que você faz por aqui? Não podia mais ficar em casa. Preciso voltar a trabalhar. Tá ficando deprimente. As coisas. A polícia está investigando, mas não tem nenhuma novidade. Disseram para mim que quando acharem alguma coisa ou o corpo, aí eles falam. Ai, eu sinto muito. Eles vão me encontrar. O que é isso? A gente não trabalha com moda infantil. Agora trabalha. Alô? Tarde, filho. Matheus está morto. Acho que eu estava com a cabeça quando eu peguei você.
Karina. Sábado, aniversário da Soraya. Vamos fazer um molinho, coisa básica. Eu não tô entrando pra festa. Ai, Karina, vamos. Você ama festas. Você já tá 6 meses enfurnada dentro daquela casa. Nem eu aguento mais. Regina, não tô com cabeça pra festa, Regina. Karina, pensa a respeito, ok? Ok. Se a gente vai brincar de mamãe e filhinho, vamos melhorar essa palidez? Eu queria que você fosse real. Eu queria tanto que você fosse meu filho. Eu queria meu filho de volta. Quem deixou isso aqui? Entrou alguém aqui? Que merda é essa? Meu Deus, o que foi isso? Thank you.
Mamãe, por que você tá me arrumando? Porque a gente vai pra uma festa.